Boa tarde a todos, é, eu sou o Cléber Macedo, coordenador operacional da etapa de britagem, moagem e calcinação da vanade de Maracás. É, quero compartilhar com vocês aqui o nosso projeto de, do Grupo de Melhoria Contínua, é, Elevação da Produção e Estabilidade da, da vanade de Maracás. É, a nossa empresa ela fica na cidade de Maracás, né, na Bahia, é, 335 quilômetros de Salvador é a única mina de vanádio nas Américas. A gente teve início de operação em 2014, em né, agosto de 2014. Temos a capacidade é, hoje instalada de 10.206 toneladas de vanádio ano. Nesses é, quase cinco anos de operação, a gente já conseguiu já obter alguns recordes é, que a produção é, mensal de, de vanádio que atingiu 903 toneladas é, no mês de dezembro de 2017, né, a nossa capacidade é, de projeto é 800 toneladas. Também atingimos um, um, um recorde no quarto quartil de 2018 de 2.595 toneladas. Temos é, recuperação global hoje em torno de 79%, que é o mid Market Mundial o nosso produto tem qualidade de alta pureza em torno de 99,6% de vanádio e temos os um, um, menores custos de produção do mundo e a gente destaca muito todo esse, esse sucesso em cima do nosso principal destaque que são as pessoas é, é, como falado no, no, nos dois painéis de ontem e de hoje né, a questão do engajamento né, da credibilidade das pessoas a gente tem isso muito forte na vanádio nosso produto é, open Talks de Vanadio. É, hoje a gente tem um cliente só, que é a Glenco. Ela é, uma, é um trend na Suíça que distribui nosso material para a Coreia do Sul, é, Estados Unidos e os países da Europa. A principal aplicação do nosso produto é no segmento de aço de alta qualidade, é, na indústria química e aeroespacial. O, o nosso fluxograma de, de, de processo, né, ele tem a etapa de britagem, peneiramento, Separação de magnética, magnética seco, é, moagem, separação magnética úmido, né, uma filtragem, calcinação, lixiviação e uma planta química, né, que, que fornece três produtos: é, o vanadio flake standard, o vanadio flake é, high purity e o powder high purity. Aqui estou só ilustrando aonde vai ser é, desenvolvido nosso trabalho, do projeto, né, do gargalo. O nosso projeto é atingir o um desafio de produção sem é, comprometer os equipamentos. Né? O nosso patrocinador é nosso, nosso diretor de produções, Álvaro Rezende, e o líder do projeto é o Marcos Vinícius Godoy, que é o nosso gerente de produção. E embaixo aqui, o restante da equipe. Então, o cenário é um pouco é, antes do, do, da melhoria. Né? O nosso forno calcinador é o maior equipamento instalado na, na unidade. Ele tem 90 metros de comprimento, 4 metros de, de, de altura de, no diâmetro. Né? Tem uma, uma etapa do, do resfriador que é mais são 32 metros e mais 4,2 metros de, de altura. É... Dentro desse forno, né, a gente tem um queimador, né, que ele, que ele é abastecido com óleo HFO, né, que gera é, calor para dentro de, desse do forno, toda a extensão do forno para gerar as zonas de reação, né que tem a etapa da secagem do concentrado, a etapa da oxidação da magnetita, a né, oxidação do V2O3, e a decomposição também do, do carbonato de sódio, que esses elementos de, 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 dentro do forno se, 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 se juntam, formando o vanadado de sódio, né, que já é um elemento solúvel, né, que na, na etapa posterior da lixiviação é diluído né, e mandado para a planta química. Então, para a gente poder é, ter essas reações né, e ter uma boa recuperação nessa etapa, né, o forno precisa de muito calor. Né? Então, a gente começou a trabalhar é, buscando uma caloria maior dentro do forno, porém, isso é, afetou a questão do refratário, né? é, tendo é, um, um desgaste mais prematuro na região da chama. E esse problema da, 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 da região né, acabou freando a produção, né? E impactando principalmente na, opa, na, na recuperação, onde nos dois primeiros meses aí, 2018, de 2018, janeiro e fevereiro, a gente teve um forte impacto na recuperação, né, por causa da, dessa restrição da temperatura. E também teve um impacto grande em relação à produção mensal, né, que com é, esse aquecimento né, na região da chama, começou a aparecer pontos quentes. Né, desplacava um pedaço do refratário, a chave ficava exposta e acabava que, que o, o equipamento ficava em risco operacional. É, e também a gente começou a consumir com as paradas, né, para poder consertar esse refratário, a gente consumir, com, com, começou a consumir os estoques é, posteriores, né? Só que esses estoques não estavam ainda, é, não eram estoques estratégicos ainda para gente poder é, é, absorver essas paradas do forno. Então acabou que era um impacto muito direto. Na produção. Então a equipe né, de melhoria adotou a metodologia da teoria das restrições, né, que tem cinco etapas para a gente poder levantar, né, identificar a restrição, explorar, é, subordinar, elevar e depois de eliminar o gargalo, você roda de novo e verifica onde o gargalo foi parar né, dentro da, da unidade. É uma metodologia usada assim para implicada em problemas, né, que, que impede a organização a, a crescer, né, a lucrar. Então a gente fez aqui a, a, as etapas, né? É, identificamos os problemas, que é o desgaste prematuro do refratário, o aparecimento dos pontos quentes, né, uma forma melhor de monitorar esses pontos quentes, né? Tá aqui o desgaste na região da chama, você vê que tem uma uma diferença, né? É, ficou 20 milímetros 20 mm de espessura só numa área de mais de 10 metros do forno. E aí apareciam os pontos quentes, que são esses placamentos aqui na figura. E depois é melhorar a questão da inspeção da né, através de termografia. Na parte de exploração, né, a gente fez a elaboração dos planos de ação, né, para poder atacar esses pontos quentes né, e... Fizemos também, decidimos também é, é, fazer reparos é, de 120 graus na região do forno, com 10 meses na região da chama. Para a gente poder levar a, a parada de recuperação do forno né, para 2019, que era o ano que estava previsto e estava em orçamento né, essa parada para poder fazer essa, essa reforma. É, também implantamos, é, contratamos alguns equipamentos para ajudar na... na no, no, no monitoramento, mas no planejamento do, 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 da parada, né, que são os sopradores. Né, porque como ficava exposta a carcaça com, com metal quente, né, você tinha que jogar um ar quente, um quente mais frio, né, para poder manter a temperatura abaixo de 400 graus. Que acima dessa, dessa, chegasse exposto a 700 graus, ia, ia ter mo, é, a mudança de fase do aço e acabava que prejudicava o equipamento, ou, ou ia ser condenado. Né. Também trabalhamos na, na parte de. Melhoria da curva de aquecimento, né, sem prejudicar a, a cura do refratário. Dá tá, para ganhar tempo na, nas paradas de, de, de reparo de refratário. Na parte de a gente começou a gerenciar melhor os estoques, criamos mais ferramentas para acompanhar dia a dia, para sempre que tivesse uma, uma parada, né, porque é o ponto quente nunca avisava quando ia aparecer. Né. Então, quando ele aparecia a gente tinha, tinha que estar preparado para não ter nenhum impacto né, na, nas etapas posteriores. Então, gerenciar bem os estoques, deixava ele é, Garantindo-se em torno de três a quatro dias, para a gente poder fazer uma parada responsável sem, sem afetar o, o, o custo da empresa, né, o lucro da empresa. Também fizemos também a implantação de novas ferramentas nessa etapa de reparo, de reparo do forno, né, colocando checklist, acompanhamento hora a hora durante o reparo do forno, para de algum cargado a gente poder já atuar e não deixar atrasar essas paradas. É, a gente, na parte de elevação, a gente melhorou o, alguns indicadores de processo né, para conseguir uma, uma, maior uma maior eficiência de recuperação no forno, trabalhando na mesma taxa, né, nesse, nesse período. Então, a gente atacou na depressão do forno, a gente trabalhava em torno de menos 11 milímetros de, de, de água, passamos para é, reduzir para menos 20. Né, então, colocando mais oxigênio lá dentro do forno, e melhorando todas aquelas etapas de oxidação. Né? O outro ponto que a gente atacou foi a questão do carbonato, que é o, o, o reagente que retira o vanagem da magnetita. Então a gente aumentou a dosagem do, vanado, do, do carbonato também, para poder conseguir uma recuperação melhor. Então nesse período, de março até dezembro, a gente conseguiu elevar é, 1,2% da recuperação com a mesma taxa. É, os ganhos do projeto. Né? Depois que te a gente aplicou essas ações, a gente conseguiu é, uma estabilidade da, da planta, é, a produção e a recuperação ficaram mais controladas e também conseguimos atingir alguns outros recordes é, nesse ano, 2018. A gente conseguiu o recorde na, na, na média da, da produção diária de 29,4 toneladas/dias, que foi em, em junho de 2018. É, recorde na histórico anual de produção de 9.830 toneladas de vanádio. A gente conseguiu reduzir o índice de desvio operacional, que nos dois primeiros meses estava em torno de 45%. Né? A gente conseguiu fazer na média de março até dezembro é, 15%, né? que foi, representou 66% de redução. A gente aumentou 17% da produção. É, do, do quarto trimestre em relação ao primeiro. Né? Lá no gráfico, você vê no, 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 no último semestre de 2017, teve o impacto de janeiro e fevereiro, a gente teve uma queda de 13% na produção. E ao longo do, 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 dos, dos outros trimestres, a gente foi aplicando essa ferramenta, a gente foi conseguindo recuperar essa produção sem impactar né? no, no ano, na, na produção do ano. É, e com isso, a gente teve um EBITDA de 1,17% bilhão de reais, tá? É, todo o projeto, é, a mudança na né, forma de, de, de gerenciar a produção, né, a forma de pensar diferente da equipe, né, trouxe é, o ritmo de produção novamente da planta. Né, a gente alcançou novos recordes, é, promovemos uma cultura, né, de superação e estabilidade na planta e isso tudo favoreceu essa evolução profissional bem no momento em que o, o nosso comboio estava em alta. O preço estava nas alturas, a gente conseguiu aumentar a produção e ter uma maior rentabilidade. E como desafio, a gente deixou né, para os próximos passos, né, é desenvolver novos fornecedores de refratário né, para aumentar essa campanha né, e aumentar também a zona de reação ali da chama, para não ficar tão prematura esse desgaste. É, instalar um monitoramento termográfico na cacaça do forno online, né, que você, o operador de comando consiga monitorar isso a qualquer, a qualquer instante. Se aparecer, desplacar uma, uma, um pedaço do refratário e consegue enxergar isso e atuar, não comprometendo o, o equipamento. E otimizar o queimador do forno, né, que é trabalhar na questão da chamba do, do forno, tamanho, aumentando a zona, a zona de, de ataque do, do, do material, melhorando assim, a, a recuperação. tá? Bom, esse é o trabalho, obrigado a todos, tenham uma boa tarde.